Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Henrique HDG e hoje eu tô trazendo uma novidade para vocês, certo? Tobias Figueiredo, zagueiro de 29 anos, português, Fortaleza acaba de contratar, certo? Vou deixar mais detalhes para vocês do nosso vice-presidente, Alex Santiago, falando, certo? Confere o vídeo aí até o final, mano, e se inscreve no canal, deixa o like, tamo junto! Tobias Figueiredo é um atleta português de 29 anos que fez a base toda no Sporting Lisboa, né, e profissionalizou-se no Sporting Lisboa, saiu campeão nacional no Sporting, tanto da Taça de Portugal como da Copa da Liga Portuguesa. É um atleta que também fez todas as categorias de base da Seleção Nacional Portuguesa, convocado para Sub-17, Sub-20, Sub-21 e também para a Seleção Olímpica Portuguesa, que jogou na Olimpíada do Rio de Janeiro. Tobias integrou essa seleção. É um atleta que depois de alguns anos como profissional, atuando em alto nível no esporte, foi comprado no futebol inglês pelo Nottingham Forest e permaneceu no Nottingham Forest de 2017 até 2022, fazendo 122 partidas por esse clube. Teve uma passagem muito marcante, inclusive atuou de maneira bastante frequente na campanha de acesso do Nottingham Forest para a Premier League, que aconteceu agora de 2021 para 2022. Depois dessa campanha, o Tobias foi transferido para o Hull City, da Inglaterra, e agora chega ao Fortaleza por 3 anos de contrato, com 70% dos seus direitos adquiridos, 30% ficam com o Hull City. E o atleta é um jogador de 1,88m de altura, um bom jogo aéreo, muita firmeza nos ajustes, né, na marcação. É um atleta que joga tanto pela direita como joga pela esquerda na zaga, tanto joga também em linha de 3 zagueiros, como também se adapta bem à linha de 4 defensores. E é um atleta que vem de ligas de alto nível, né, na Europa, com um número de jogos muito bom, e chega no Fortaleza para poder contribuir com o nosso elenco, para aumentar o nível do nosso elenco, e eu tenho certeza que será uma experiência bastante marcante para ele também. Finalizando aqui o vídeo, o Alex Santiago passou todas as informações sobre o atleta, certo? Eu creio, mano, que o Fortaleza nunca erra nas contratações, sempre traz pessoas boas para o nosso elenco, vai fortalecer, vai reforçar cada vez mais o nosso elenco. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa o like e tamo junto. É nóis. Até o próximo vídeo.